chegar. Teremos um objetivo Baker. Diz, eu honro com o fio do bigode que eu não tenho. Ali em cima, lá, ó. Ai, filho da puta! Meu, de falou, novo. Josi. Eita porra, morri também. Era o Richelme que tava lá em cima. Vamos ver. O poderoso tá perto de mim. Vamos ver se vai me ressuscitar. Ô, xerife, puta, vem me ressuscitar, xerife. Cai. Eu tenho vergonha de falar isso. Eu não suporto mais.